céu, me perdão, me perdão. Eu lutei para nosso nome, porque tudo revelou-se assim. Tantas pessoas morrerão, assassinadas. Irmã, eu estou tão arrependida. Eu trago meu clã e trago tanto sangue, perdida sem sentido. Porque tudo acabou assim. Por quê? Irmão, meu amado irmão, tão gentil, dai você. Crescimos juntos, mas você mudou. Sua sede de poder tomou a isto. Você fez tudo isso. Porque eu sou humanos, são manchadas de sangue inocente. Isto tem algum sentido? Eu sabia que você não gostava de pessoa. Eu decidi me compartilhar uma vida. Meus sentimentos, tudo para ele. Nagamasa-sama, o seu último suspiro foi a minha última memória. Desejo, gostaria de poder voltar aos tempos quando as nossas vidas eram pacíficas, calmas. Irmã, por que você tinha que fazer isto? Por que você a matou? Quais foram as suas razões? Você sabe o que? Agora seu, sua morte. Sua morte, minha família, os pessoas que eu amava, o lugar que eu morava, essas pessoas me educou. Todas essas memórias são tão tristes. Eu quero, apenas para este momento, sentir aquele calor. Querido, irmão, agora eu posso derramar todas essas lágrimas. Agora posso descansar em paz. Me perdão. O que é isso? Não é uma sessão. Não é embora. Quero ficar. Sinto saudades de você. Você é o meu último suspiro de amor. Este calor. Obrigada.